Bom, a foto mais importante dos jornais principais de São Paulo, hoje a Folha e Estadão, é o Senado americano. James Comey depondo, ex-chefe do FBI, com a manchete: Donald mentiu ao demiti-lo, ou falar sobre a sua demissão. A matéria do companheiro Vitor Larregina. Câmeras e celulares se levantaram quando James Comey prestou seu juramento no Comitê de Inteligência do Senado nesta quinta-feira. Começava ali o tão aguardado depoimento do ex-diretor do FBI, demitido por Donald Trump, há exatamente um mês. Um memorando divulgado dias depois de sua saída indicou que o presidente americano pediu ao agente que deixasse para lá uma investigação sobre o ex-conselheiro de segurança nacional Michael Flynn, acusado de ter ligações com o governo russo durante as eleições. Por esse motivo, o depoimento de James Comey ao Senado americano se tornou um dos momentos políticos mais aguardados do ano em Washington. O ex-diretor confirmou o conteúdo da conversa que teve com Trump e disse que o presidente difamou ele e o FBI. Apesar de a lei não exigir uma justificativa oficial para demitir o diretor do FBI, esse governo escolheu me difamar e difamar a agência. Afirmaram que o FBI estava em desordem, mal liderado. Isso é mentira, pura e simples, disse Comey. O agente foi questionado ainda pelos republicanos se considerou o comentário de Trump uma forma de obstruir a justiça. Comey não quis fazer nenhuma conclusão. Ele disse que não é a pessoa que deveria dizer se a conversa foi uma obstrução. James afirma que viu o diálogo como perturbador e preocupante. O depoente afirmou ainda que estranhou as razões que levaram à sua demissão, lembrando que o presidente já havia o elogiado diversas vezes. O ex-diretor negou que o republicano tenha tentado interferir na investigação de uma eventual influência russa na eleição, o que, sem dúvida, de acordo com ele, aconteceu. Em entrevista coletiva após o depoimento, o advogado de Trump rechaçou as acusações feitas por Comey. Mark Kasowitz disse que a fala do agente deixou claro que o presidente nunca impediu o avanço das investigações. A defesa de Trump ressaltou ainda que James admitiu no Senado que vazou a amigos memorandos de conversas confidenciais que teve com o presidente na Casa Branca. Os advogados pediram que as autoridades competentes determinem se essa divulgação ilegal da conversa deve ser incluída na investigação. Professor Vila, falando sobre a situação é gravíssima, né? Gravíssima. Ele vai sofrer um processo de impeachment. E essa questão de mentir, é que para o Brasil, a casa da mãe Joana, você vê, o presidente mentiu do avião, disse que primeiro não tinha viajado, aí foi comprovado que viajou. Depois disse que não sabia de quem era o avião, foi comprovado que sabia. Isso só para pegar um fato. Em países de democracias, uma democracia consolidada, em que há efetivamente Estado Democrático de Direito, respeito às instituições, há uma tradição republicana séria, eu trato da coisa pública, o funcionamento independente dos poderes, diferente do Brasil, né? Basta ver o TSE, a farsa. A coisa é feia. Ele mentiu, o presidente mentiu. E se realmente tiver, vai continuar, ele mentiu. Lembra Nixon em 1974, 2 anos antes, em 72, ele teve uma vitória consagradora. Teve mais de dois terços dos votos contra o George McGovern, que era o candidato democrata. Uma vitória, assim, fabulosa. Dois anos depois, em 74... Ele ia sofrer um processo de impeachment, começou toda a investigação, ele acabou renunciando. Não assumiu nem o vice, porque o vice já tinha renunciado por um escândalo imobiliário no seu estado natal. Acabou assumindo o presidente da Câmara dos Representantes, o Gerald Ford, que tinha sido eleito vice-presidente, tendo em vista que não havia mais vice-presidente nos Estados Unidos naquele momento, né? Ou seja, o que eu estou querendo dizer é que para os padrões americanos de moralidade, não para os padrões brasileiros, aqui isso daqui todo mundo ia dar risada, ia achar que ele era esperto. Mas para os padrões norte-americanos, ou seja, de um país sério, não de uma coisa, uma república chincalhada como a nossa, o presidente, se continuar nesse ritmo de investigação e comprovar que ele mentiu, vai ser aberto um processo de impeachment. Como nós já cantamos a bola, nós e outros, né, aqui no Jornal da Manhã, né, quando eu digo nós é no sentido do plural mesmo, verdadeiro, o que vai acontecer é que ele não termina o mandato.